Fala, galera, chegamos aqui com grandes novidades no Canal Gênios. Vocês sabem, né? Canal Gênios gosta de trazer informações, principalmente antecipar as informações para vocês. Olhem só, logo mais, em breve, vai começar, pessoal, lá na Pink Sale. Olha só, unicórnio, pessoal, projetaço diferenciado, já dando o que falar mesmo antes do seu lançamento. Um projeto americano com uma estrutura muito robusta. Listagem já na VDEX e na Dexto. CM6CG já pedido. Marketplace de NFTs já está pronto. E o game também já está rodando. Like neste vídeo, se inscreva no canal Gênios, ativem o sininho de notificações junto ao seu celular, porque no nosso próximo conteúdo, Unicorn, vocês já receberão em vosso celular uma notificação para acompanhar tudo no canal Gênios em primeira mão. Lembrando que todos os nossos conteúdos são de caráter informativo, claro, não recomendativo. Não estamos aqui para recomendar compra ou venda, não. O intuito não é esse. O intuito é levar para vocês informações deste oceano gigantesco de criptoativos. Vocês podem ver aí ao lado, nós estamos em uma chuva de grupos no Telegram. O Telegram do canal Gênios não para. Eu peguei o link deles, coloquei na descrição do grupo do Telegram para vocês entrarem aqui com o canal Gênios e acompanhar tudo. Tem o link da Pink aí também, hein, galera. É isso mesmo, na descrição, para vocês acompanhar tudo lá na Pink. Olha só o site. Vou usar aqui o Google Chrome Tradutor, né, para fazer a tradução, para facilitar para a gente. Ó, tem o white paper, tem a apresentação NFT, está aqui a pré-venda, inclusive, pessoal. Compra e venda de NFT, tá? Já está tudo funcionando, como eu falei para vocês, ó. Mercado de NFTs, tem o game também, olha só que bacana. Tem a Sweatswap, tem o Unistake, muito top, ó. Mercado aberto de NFTs, tá? Olha que bacana. Projetaço diferenciado aí. Dando o que falar, como eu falei para vocês, a galera tá falando que esse projeto deu um up aí, tá dando um up na rede BSC, hein, galera? É isso mesmo, tá? Então, olha só que legal. Stake barra farm, como eu falei para vocês, NFT Game, ó, Alpa Team, tá? O time não teve tokens, é isso mesmo, não teve venda privada, ok? Dexto, AVDEX já listado e CMC e CG. Olha só que bacana, pessoal, top, hein? Um token com grandes diferenciais, hein? E tudo antes do lançamento do token, antes da pré-venda, já em funcionalidade, inclusive o game. Eu vou fazer uma série de vídeos desse projeto, ok? Olha só que bacana, continuar mostrando aqui o site para vocês. Eu vou fazer uma série de vídeos desse projeto e vou trazer aqui para vocês todas as informações. Inclusive, vamos acompanhar, porque pelo que nós analisamos este projeto, vai ser sucesso lá na Pink Sale e vem aí mais um grande lançamento. Ó, o contrato já está aqui, você pode adicionar já dentro da sua Pancake, dentro da sua Trust MetaMask, ok? Tá muito bacana aqui, tá todo o fornecimento, ó, do supply, a distribuição, para vocês verem aí. Vocês sabem, né? Para entrar na Pink Sale, ó, 5% apenas a taxa, hein? 1% é burn, galera. Show de bola, hein? Como eu ia dizendo para vocês, galera, para entrar na Pink, tem todo um compliance de informações, né? Então, assim, projetaço, dando o que falar, já está aprovado lá na Pink. Canal Gênios trazendo aí informações para vocês em primeira mão, hein, galera? Projeto dos mais comentados atualmente nos grupos. Como eu falei para vocês, ó, nós estamos em muitos grupos no Telegram e esse projeto já vem sendo muito comentado, principalmente pela comunidade top que já tem, ó. 7.760 membros, mais de 1.600 online, galera. O Canal Gênios vai monitorar tudo, ó. KYC, Foldit, tá tudo aqui, galera. Os links, os botõezinhos para vocês clicar, ó, os selos aqui, ok? Na Pink Sale. Importantíssimo isso, hein, galera? E aqui, pré-sale starts em, ó, logo mais vai começar aí, né? Em aproximadamente 24 horas, ok? Vai começar um pouco menos, porque até eu editar, colocar thumb e tudo mais. Mas, pessoal, antecipando as informações para vocês, Unicorn, BSC, Far Launch, dando o que falar, um grande mega abraço a todos vocês e até o nosso próximo conteúdo, então, Unicorn, aqui, conteúdo informativo, não recomendativo, aqui no canal Gênios. Valeu, galera!